Sonhar com um lobo de olhos azuis. Lobos são criaturas unidas e inteligentes. Então, se você sonhar com um lobo de olhos azuis, isso é um ótimo sinal. Simboliza que você está em um momento da sua vida onde conseguiu finalmente trazer equilíbrio às suas ações, sentimentos e relacionamentos. Você está pronto para enfrentar novas adversidades e desafios e crescer com eles. Continue seguindo dessa maneira, pois isto mostra força de caráter e determinação, os frutos que você vai colher no futuro por ter encontrado seu equilíbrio agora serão maravilhosos.